Boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma sessão do Nós Leitores, a primeira que fazemos ao ar livre. Para mim é uma estreia à beira-mar e a apanhar sol. Não faz bem aos livros, mas faz bem aos leitores, portanto a vitamina D é importante. E hoje temos uma convidada que fez 5 escolhas. O princípio destas conversas é cada convidado escolhe 5 livros que não podiam faltar de maneira nenhuma na biblioteca pessoal deles e vamos falar sobre eles. E eu, por cada livro que o convidado sugere, eu trago um que é um livro que eu acho que dialoga com a escolha do nosso convidado. E para mim foi uma surpresa porque a nossa convidada, Ana Bacalhau, conhecida de todos, desde o tempo da Diolinda até à carreira a solo, ainda por cima tem um disco último que podia comunicar com o que nós vamos aqui falar, porque é Além da Curta Imaginação, e nós aqui temos tudo menos curta imaginação, é imaginação a sério. A Ana, como muitos outros músicos, vem do universo das letras, passou pelas literaturas e línguas modernas e menos modernas, e acabou na música, o que é sempre bom. Há vários músicos, temos um dia que fazer um trabalho. Sim. Sobre isso. O Afonso Cruz, ele está nos dois lados, não é? Luísa Sobral, a também Luísa, andou por lá. Também, o Diogo Pissarra também. A Mafalda Veiga. A Carolina Deslandes, a Mafalda. É tudo. Andamos a investir a formar professores para isto. E portanto, temos aqui uma convidada que, de todos, foi a que mais me surpreendeu pelas escolhas que fez. Porque nós temos uma imagem dela enquanto artista. E eu já tive a oportunidade de conviver um bocadinho com ela e de repente não estava à espera que ela escolhesse estes 5 livros que vocês vão ver casam muito bem com este cenário, porque falam todos sobre duas coisas, que é o absurdo que é a vida e o existencialismo. Ou seja, não faz grande sentido o que andamos aqui a fazer e, portanto... Por isso mais vale vir para a praia. É apanhar sol. Viva, Ana. Olá. Bem-vinda a... Obrigada. A Oeiras. E a começar exatamente por aí. Estavas-me a dizer há bocadinho que a música é o teu lado solar. É tudo para cima, boa disposição. A leitura é um momento mais de reflexão e é assim um bocadinho mais, por estas escolhas, um bocadinho mais escuro. Sim, sim. E na verdade, a leitura veio primeiro, veio antes da música. Tanto na ótica do utilizador como na ótica de quem faz. Eu fui primeira leitora, quer dizer, ouvia música, claro, mas usufruir de... Fui primeira leitora e a minha primeira vontade era escrever. E era aí que eu me via a minha primeira forma de expressão. Não foi a música, foi a escrita. Só depois é que a música começou a entrar na minha vida, eu aprendi a tocar guitarra e comecei a cantar. E aí... pois isso tomou conta de mim e de facto esqueci um pouco esta coisa de dar aulas e escrever a favor de estar no palco. E porquê? Ler como escrever é um ato solitário, na verdade. Nós estamos ali, eu sou filha única, ainda por cima estou muito habituada a estar sozinha estar na minha bolha. E a música fez com que eu saísse dessa bolha e estabelecesse ligações com as pessoas cara a cara. Porque mesmo quem escreve não vê o resultado, o efeito que as suas palavras têm nas pessoas que leem. Mas o músico, quando está em palco, vê o efeito que as suas notas e que as suas palavras têm em quem ouve a sua música. E portanto, os laços que se estabelecem são mais cara a cara. E eu achei isso muito interessante. E para além de que todas as minhas lutas interiores e o meu mundo, o mundo que está aqui dentro, que eu não sei explicar, se soubesse, se calhar poderia ser escritora, mas não. Esse mundo encontrou um bom escape, uma boa forma de o navegar através da música. A minha avó dizia que cantar é rezar duas vezes. E, na verdade, é um pouquinho assim. Eu canto e se a vida não está a porreira no início do concerto e eu estou mal, eu acabo o concerto, mesmo que cante músicas tristes, não é isso. Eu acabo o concerto melhor, mais
com as feridas lambidas, digamos assim. E portanto, é uma forma de, não sei, de sublimar o sofrimento, a tristeza, as inseguranças, e sublimar isso conectando e comunicando com outras pessoas. E por isso, eu acho que, por isso é que eu, quando estou em palco com a música, este meu lado de comunicadora, de me ligar ao outro e de me expressar de uma forma leve, vem ao de cima. Da mesma forma, pois, quando eu estou na minha bolha, no meu mundo, e no, com os livros dos outros, que são meus, também em parte, né? O leitor também faz parte da obra, esse mundo é, eu sou um bocadinho mais, sou bastante mais lunar. E achas que a vida de um músico, estás habituado a enfrentar milhares de pessoas em clima de festa, de alegria, uma adrenalina gigante, estas leituras funcionam quase como uma forma de corrigir o pH, quer dizer assim, calma, que isto não é assim tão, tão espetacular? Sim. Acho que sim, já vem com esse chip para a música, né? Eu li tudo isto, tirando o sono do Murakami, eu li estes livros antes de ser músico. Portanto, foi antes da faculdade, ou durante a faculdade. E, portanto, eu já... Este chip já me foi sendo colocado, epá, uma pessoa pode estar a cantar para milhares de pessoas, mas continua a ser mais um, só apenas uma pessoa. Não dá para ficarmos com uma cabeça muito grande. Pelo menos isso ajudou muito a não ficar a achar que eu sou o maior. O ego é uma coisa um bocadinho traiçoeira. O poder é um bocadinho traiçoeiro. E se nós deixamos que isso nos suba um pouquinho à cabeça, às vezes prega-nos rasteiras. E, portanto, eu acho que as minhas leituras ajudaram. Estes livros e outros que eu li ajudaram a dizer, pá, para já isto é tudo um bocadinho absurdo, é um bocadinho ridículo. Portanto, por extensão, és um bocadinho absurda e ridícula. E o que conseguires está fixe, já, fixe, mas também não vale assim tanto, porque se olharmos para o universo, o nosso tamanho é... O nosso tempo de vida é... E aquilo que nós fazemos não é assim tão importante para o universo. Portanto... Ajuda a colocar estas coisas todas no seu lugar. Estou contigo e eu quase certeza que assinava praticamente a tua biblioteca de cruz. É essa a lógica. E vamos começar com a primeira escolha, que é uma coisa levezinha. De um jovem escritor russo chamado Fyodor Dostoyevsky, é o Crime e Castigo. Ai, eu, se ele fosse vivo, eu era daquelas fãs que ia atrás dele para todo o lado. Eu era essa pessoa. O que é que te interessou aqui na história do Raskolnikov, o jovem estudante pobre que anda ali pelos bafons russos? Olha, para já este livro, se Dostoyevsky vivesse hoje, isto não era um livro, era uma série da Netflix, daquelas do crime real, não é? Documental ou ficcional, ou a partir de acontecimentos verídicos. Portanto, não é assim tão descabido. Eu acho que qualquer pessoa hoje que goste desse tipo de séries, eu sou essa pessoa, acho que agora percebes porque é que eu gosto de ver. Eu gosto, adoro ver que tudo tenha sangue e coisas maradas, eu gosto de ver. E, portanto, isto cabia lá bem. Portanto, qualquer pessoa que goste disso pode ler este livro, vai ficar satisfeitíssima. Mas tu leste isto bastante jovem. Pois, li... Esse aí devia ter uns 20, 19, 20, por aí. Sim, eu li. Para já, porque, assim, eu gosto da literatura russa, tenho um fraquinho pelos russos. Eles falam, isto hoje em dia não se pode dizer isto, não é? É estranho, tirado do contexto. Pela literatura russa, tenho um fraquinho, porque eles gostavam de ir aqui mesmo, raspar aqui dentro, esta coisa esquisita que nós... está cá dentro, mas depois tem... Vai lá para fora. O que está cá dentro depois tem... Nós conseguimos pôr cá fora, transformar em a realidade de alguma forma. Outras vezes não. Mas eles falam disto. Eles são... O Dostoyevsky é precursor de uma coisa que é o stream of consciousness. Depois o James Joyce... O Antunes. Exato. Que ele
pegava naquilo que ele interessava-se muito por aquilo que está aqui dentro, não tanto pela história, obviamente pela história também, há história dentro dos livros deste livro, mas não é tanta história, porque a história contava-se não é? Num só. Mas é o que se passa na cabeça deste personagem principal, Raskolnikov, antes dele cometer o crime, enquanto ele comete, e depois tudo o que ele vai passando, tudo na cabeça dele, até... Ai, eu não posso fazer spoiler. Até ao final, não é? Até ao final, e depois a redenção. Depois desse final que ele próprio criou. Será que criou? Será que ele ia ser apanhado? Será que não ia ser apanhado? Será que foi a própria cabeça dele que... Como é que ele entra... Eu gosto de perceber isso, a cabeça, como é que a cabeça, a nossa cabeça, de facto, vai construindo ou destruindo a nossa realidade. E pode criar cenários que ela própria antecipou. Ou seja, isto, o Raskolnikov hoje em dia ia ser diagnosticado com ansiedade e ataques de pânico, provavelmente. Sim, sim, ia estar medicado. Certo. É uma pessoa que pensa que vai acontecer uma desgraça e não descansa enquanto não cria tudo o que esteja ao seu alcance para que essa desgraça se consubstancie. E isto interessa-me. Interessa-me a cabeça das pessoas, a forma como as pessoas, enfim, são e pensam. Ficou para a história como sendo o maior escritor, podemos chamar, realismo ético, porque é a questão dele do que é o Sim. bem e o que é o Sim. mal, é o que... materializa este livro e o que nos leva sempre a pensar, nós temos a ideia que o bem e o mal são fáceis de distinguir e ele prova que não é assim tão fácil e que o bem e o mal têm Matisse. As suas curvas, mas gosto dessa ideia de isto se fosse feito hoje era um documentário desses de, baseado numa história verídica. Há um na Amazon muito bom, só, vou cortar só por bizarria, que é uma história real e muito recente, que é um tipo que tem um acidente, tem que lhe amputar uma perna. E ele exige ficar com a perna. Vai para o tribunal e fica com o direito de ter a perna. E então guarda a perna num grelhador. Guarda a perna no grelhador. Isso é real? É. E decide arrumar o grelhador num daqueles armazéns que eles alugam. E deixou de pagar o armazém e o armazém foi leiloado. E é um tipo que compra o recheio, chega à casa e tem uma perna no grelhador. O outro tipo, que é o dono real da perna, mete um processo para que o outro tipo lhe devolva a perna. E andam em tribunal a discutir quem é que tem o direito a ficar com a perna. Isto seria o crime e castigo hoje. Não sei qual é que é o crime, não sei qual é que é o castigo, mas haveria ser qualquer coisa do género. Olha, eu para dialogar com o teu, Sim. trouxe aqui um livro que eu acho faz sentido para os dias de hoje, porque, não sendo realismo ético, é um daqueles livros que nos põe a pensar sobre, lá está, o que é certo e o que é errado, e vocês vão perceber a ligação com os dias de hoje. Chama-se O Espião que Saiu do Frio, é do João Le Carré, é provavelmente o romance do Le Carré o mais conhecido, ele que era conhecido por romances de espionagem, e aqui o que temos é a história de um agente. Sair do frio significa, o frio é estar fora do universo da espionagem. Portanto, ele quando sai do frio é porque estava adormecido e volta para o calor da ação. E então ele quer sair da agência, mas convencem-no a fazer uma última missão e essa última missão é ir para a Alemanha Oriental e tentar fazer a cabeça a um espião alemão a virar-se para o lado ocidental e passar informação para o lado de cá da Muralha de Ferro. Qual é que é aqui a questão? É que vocês vão perceber que no universo dos serviços secretos a ética é uma coisa que tem dias. E, portanto, nem tudo o que eles fazem é absolutamente correto, nem tudo o que eles fazem nós devíamos saber e, se calhar, isto vai-vos trazer à ideia, se calhar, alguns debates que temos tido nos últimos tempos sobre serviços secretos. Este aqui não foi recuperar nenhum computador portátil porque na altura não havia, só por isso. E é um livro muito interessante porque nos leva a pensar sobre o que é o bem e o que é o mal e em tempos de guerra não declarada, uma guerra fria, que nem todos os serviços
têm os melhores comportamentos e fazem, têm as atitudes mais corretas e leva-nos a avaliar, mais uma vez, o que é isso do bem e do mal. O bem e o mal são coisas muito diferentes consoante a circunstância. Claro. Vamos ao próximo livro de Ana Bacalhau. Outra coisa muito Outro. Levezinha. Ai, super. O título por si só já diz tudo. Chama-se A Peste, de Albert Camus. Mais um livro ótimo para ler na ótimo, praia. Ótimo. Quanto ao espírito. Não fala sobre pandemia. Não, não. É lá agora. É tudo sobre. Parece, não é? Parece tirado de... É a chegada de uma doença e que dizima comunidades inteiras até desaparecer, mas isto é, acima de tudo, uma metáfora para os dias que correm, porque o Albert Camus escreve aqui: esta doença é a chegada do nazismo à França, sim, sim, sim. E a correr a Europa toda, e ele, portanto, traduz a chegada do regime nazi à França como se fosse uma peste, uma peste. Doença. Explica-me lá, o que é que tu gostaste nestas doenças do Camus? Olha, para já, este livro, foi por causa deste livro que quando começou a pandemia vieram com os arco-íris a dizer que ia estar tudo bem, eu pensei, vai dar merda. Não vai nada, está tudo bem. Porque a natureza humana é isto, foi isto que se viu na pandemia e está muitíssimo bem retratado aí quando estamos num aperto. Sendo que o aperto é morrer ou viver. Aí é que nós vemos um bocadinho quem somos. Nós podemos conjeturar e podemos projetar uma imagem de nós que nos seja simpática a nós e com a qual consigamos conviver. Mas, chegado este aperto, aí é que caem as máscaras todas e, de facto, ficamos a perceber um bocadinho quem realmente somos. E neste livro nós podemos perceber todas essas respostas possíveis a essa situação de vida ou de morte e como estes comportamentos são, de certa forma, previsíveis, não é? Há sempre aquela personagem que representa aquele grupo de pessoas que vai fazer assim, e depois aquele grupo de pessoas que vai fazer assim, depois há aquela pessoa, há o herói, o anti-herói, nunca há heróis, não é? Há sempre anti-heróis, são sempre pessoas muito complexas e complicadas. Mas e o que me interessou mais uma vez foi este estudo comportamental, quase de numa situação limite, começando tudo bem, as pessoas, não é, na cidade têm ali, há o médico, enfim, as personagens que qualquer um de nós pode encontrar na sua vida, e depois quando surge esta pandemia e as pessoas começam a morrer e a cidade é fechada e há esse pânico, de facto depois há ali um Big Brother, todo um Big Brother que acontece e que me interessou a mim e que acho que demonstra bem o que é isto da natureza humana nas suas diferentes cores, respostas, matizes, hipóteses. Por isso é que eu, quando começou tudo a fechar, eu pensei, não vai nada, não vai, isto não vai ser bom, vamos ficar desiludidos uns com os outros. Não vai ser fixe. E não me enganei, ficámos um bocadinho desiludidos, achávamos que íamos sair disto melhores, a humanidade ia sair disto mais reforçada e parece que endoideceu tudo mais um bocadinho. E este livro fez-te duvidar se tu, numa situação limite, se terias noção de como é que reagirias? Pois eu já pensei nisso, só que só passando por elas é que a gente sabe, mas... É óbvio que todos nós gostaríamos de ser o médico e ficar e resistir, mas não faço ideia, não faço ideia, não penso nisso. Quando chegando o momento, logo vejo como é que reajo. Não sei, não quero nem projetar muito, para o bem nem para o mal. Logo vemos, se chegarmos aí. Há um livro muito bom, eu já o sugeri noutra sessão destas, que se chama A Psicologia das Multidões, de um investigador que nasceu há pouco tempo, 1800 e... Aliás, ele escreveu em 1885 o livro, e que ele descreve que todos nós
numa situação de aperto e sobretudo em multidões. Isso ajuda a explicar, por exemplo, como é que as pessoas se comportam nas redes sociais, que é quando há uma manifestação e de repente as pessoas estão ali reunidas e começam os motins e de repente está toda a gente a deitar fogo, a partir montras. Porquê? Quando estamos em grupo, a única coisa que nos une verdadeiramente são os nossos instintos mais básicos. Sim. E mais animais. Sim. E, portanto, naqueles momentos de catarse, nós agarramos àquilo que nos une a nós todos, que é o instinto animal. Porque numa manifestação haverá gente que pensa mais para um lado, outros mais para o outro. Podem estar a defender a mesma coisa, mas com matizes diferentes. Agora, aquilo que nos une é esse lado animal e por isso é que no Facebook as pessoas se transformam, que sentem que estão ali no meio de uma multidão e podem dizer o que querem, o que lhes apetece e que nada acontece. É. A coberto da multidão. É. Este livro também é interessante porque é a machadada final do Camus na sua relação com o existencialismo. Sim. Ele divorciou-se do Sartre e este é o livro que marca esse corte e que ele diz, opá, isto do existencialismo foi muito bom, mas para mim já chega e também só escreveu mais dois ou três livros. Pois morreu pouco depois, né? Sim, também não é? Ainda escreveu muito mais. O Exílio e o Reino e a Queda. Uhum. Foi é uma das minhas paixões de adolescência. Li o Camus todo. Sim. Devo ter entendido para aí 25%. Na altura não tinha estrutura para mais. Esse é o mais entendível, parece-me a mim. O mito de Sísifo é hieroglífico. O estrangeiro, tipo... Quê? Eu também li aquilo, era novinha e fiquei, não estou a perceber nada disto. Para um puto de 16 anos ler o mito de Sísifo, que está aqui, e que vou falar dele, é o equivalente a fumar um charro. A gente lê e a cabeça explode, não é? Olha, eu trouxe para dialogar com a tua peste, então. Tu falaste de um caso que é, de repente, uma peste que assola a comunidade toda e a gente vê a degradação da comunidade. Claro que vemos casos individuais, mas é mais enquanto comunidade, como ela se desagrega. E eu trouxe aqui um livro que fala mais sobre a destruição do indivíduo no cotidiano. E chama-se Stoner, do John Williams. Tem uma coisa curiosa. Este livro foi lançado em 1965 e foi número 1 do top no mundo inteiro em 2013. Durante mais de 50 anos, ninguém passou patavina ao livro, até haver uma senhora que lê o livro, escreve sobre ele e diz como é que andou tudo a dormir e este livro passou debaixo do radar. E de repente toda a gente começou a ler o livro e foi número 1 numa série de países. E é uma história muito simples. É um tipo que é filho de agricultores. O pai quer que ele seja agricultor. Ele vai para a faculdade supostamente estudar agronomia, mas sem dizer nada aos pais vai estudar línguas e literatura. Faz dois amigos. À Primeira Guerra Mundial, um dos melhores amigos morre na Primeira Guerra Mundial e a partir daí ele casa e a mulher é um estafermo, faz-lhe a vida negra, dá-lhe cabo da vida. Na própria universidade ele torna-se professor universitário, dão-lhe cabo da paciência e da vida. E esta é a história de um homem que tem uma vida muito triste, toda a gente lhe dá chutos, a vida dá-lhe chutos. E é perceber como é que ele vai encarando essas contrariedades da vida e vai aguentando. É um romance de resiliência, como se diz agora. Mas diferente não é como o Cândido do otimismo. Não. Esse não é o Cândido era só estúpido. Pateta alegre. O Cândido era só estúpido. Este não, é um tipo infeliz. Este tipo não tem sorte nenhuma. Para vocês verem, sem estragar muito o livro, ele casa e a mulher é um estafermo desde o início, portanto é muito coerente, e só lhe dá um ano de sexo espetacular. Porquê? Porque queria engravidar. Engravidou e voltou a ser o estupor que era, e portanto ele vai sofrendo todas essas agruras, e é um livro que ninguém passa indiferente por ele. É um livro mesmo bastante, bastante impactante. Agora, vamos a um livro que eu podia dizer, isto podia ser, sei lá, a explicação de Portugal. Samuel Beckett à espera de Godot. Dom Sebastião. Lá vamos nós, mais um tema alegre. Este livro fala sobre dois homens, Vladimir e Estragon, que estão sentados na beira de uma estrada, à espera de um tipo chamado Godot. E
E diz-me lá tu, isto é sobre o absurdo. O absurdo o que absurdo é a vida. Sim, e o nada. E então explica-me lá. Como é que eu te vou explicar? O teu interesse é no Godot. O interesse no Godot. O interesse numa figura que nós não sabemos se existe ou não. E se alguma vez virá a salvar aquele cotidiano daquelas duas alminhas que ali estão. E que estão à espera e que acreditam que virá e que será a sua salvação. E entretanto vão-se arrastando numa existência miserável. Pronto, é isto. É isto que me interessa. E nos entrementes, enquanto eles estão à espera daquele momento incrível que vai acontecer, os entrementes é que me interessam. O que é que eles vão fazendo ali, naquele espaço de tempo? E as pessoas que vão passando? As pessoas que vão passando. E a forma, as relações que eles vão criando entre os dois e com as pessoas que vão passando, exatamente. Eu vou fazer aqui um spoiler, que é o Godot nunca aparece. Não sei se estavam preparados para isto, mas ele nunca aparece. E eu digo que este é um retrato de Portugal porque as duas últimas frases desta peça, escrita por um tipo genial, o Beckett, que apesar de ser irlandês, escreveu isto em francês. Olha, isso é que eu não sabia. Só para ser do contra. É em francês. E o Vladimir e o Estragão podíamos ser nós. E podia ser Portugal, que eles estão sentados na beira da estrada, à espera que o Godot chegue, o Godot não chega, e a peça termina desta maneira. O Vladimir diz ao Estragão, então, vamos embora? E ele responde, vamos. E não se mexem. Eu acho que é um bocadinho o retrato de Portugal. Então, certamente. Bora lá, bora. E ficamos no mesmo. Não é? Mas é isto, é isto. É exatamente. Eu vamos andando. Como é que vai? Vou andando. Eu acho que o sonho de Portugal é, estamos sempre a dizer, estamos na cauda da Europa. Eu acho que estamos bem porque nós estamos à espera que eles deem a volta. Quando eles derem a volta, nós estamos em primeiro. Sem ter feito nada. Nada, hein? Mas é uma boa... É porque isto, tudo dá a volta, não é? É só esperar, de facto. Para que vamos estar com trabalho? Não, para quê? Não é? É só esperar. Ficamos no sítio e eles dão uma volta e... Nós é que saber. Não há agora estas teorias da lei da manifestação, que se uma pessoa pensar muito que vai acontecer uma coisa na sua vida, ela é uma, a lei da manifestação vai-se manifestar. Isto há de se... Ele vai tomar corpo físico, aquilo que nós muito projetamos e queremos, e vai existir. Eu acho que é isso, então. O português o português já sabia que isto existe. Há séculos que sabe que isto existe, que é. A gente pensa, a gente quer, estamos a pensar, este país vai ser um caranças, vamos fazer isto e aquilo, não fazemos nada, mas estamos à espera, porque o universo há de trazer. É. O God há de trazer. Se fosse escrito em Portugal, podias chamar. Para uns podia ser à espera de Dom Sebastião, para outros à espera do Cavaco, para outros à espera do Salazar, do Sacarneiro. À espera do Sacarneiro. Nós podíamos fazer livros uns atrás dos outros com isto, porque temos muito esta atitude de estamos ali, resmungamos, estamos à espera que cheguem. Mas nunca somos nós, é sempre um pai, uma figura paternal que vem e que resolve as coisas por nós. Nunca, o Godot nunca somos nós. O nosso próprio igual. Ai, eu sou Mas o isso é uma igual, coisa meu. Muito portuguesa, sabes Sim. porquê? Os russos nunca teriam isso. Ficar à espera, o pai vem resolver. Dou-te um exemplo, Dostoiévski. O pai de Dostoiévski era uma bela bisca. Uma bela bisca. Claro. Era tão mau, que como é que ele morreu? Os funcionários da quinta dele agarraram nele, amarraram-no e encheram-no com vodka até ele morrer. Obrigaram-no a beber vodka até ele morrer. Portanto, os russos nesse aspecto são gajos muito mais simples. Né? Resolvem as coisas com facilidade. Dentro, né? E portanto era o pai do Dostoiévski. Não é à toa que ele escreve este livro. Mas nós também defenestrámos pessoas. Sim. Demorou um bocado. Nós um bocadinho ao ralente. Pá, mas atirar pessoas de uma janela ainda dá menos trabalho do que estar... Dá, verdade. Tratar o pai do Dostoiévski como se fosse um peru. Não é? E é gente muito estranha. Eu já contei isto também várias vezes. O Tolstói também era um belo supor. Escreveu Guerra e Paz e obrigou a mulher a passar o livro a limpo, à mão, 10 vezes.
imaginem o que é passar a limpo Guerra e Paz 10 vezes. Aquela mulher, a Sofia Tolstói, era uma eu santa. Eu sou se ela metia para lá umas... Mas ele fazia ler tudo, não é? Metia para lá umas tretas, umas asneiras, uma coisa mal escrita, só para o deixar. Mas ele devia ler tudo, tintim por tintim, sim, não é? Por isso é que mandou escrever 10 vezes. Então, se calhar na primeira ou segunda... Fez num pireto em forma de escrita. E nós depois... já somos mais modernos, porque tivemos mais parecido com isso, foi com a Agostina, que era o marido que passava tudo a limpo. Era? Ela escrevia uma letra muito pequenina, aquilo tudo muito apertadinho, e ela acabava de escrever, atirava a folha, e ele pegava e passava tudo a limpo. Ah, era? Era. Bom, muito bem. Somos muito à frente. Olha, eu trouxe então... O que é que tu... Para dialogar com o teu Godot... Foi outro livro do Albert Camus, O Mito de Sísifo, Ensaio sobre o Absurdo. Lá está, Teatro do Absurdo. Eu trouxe este livro porque é um livro absolutamente fundamental, pelo menos para mim. Ele o que pega aqui é no Mito de Sísifo, para quem não saiba, é um homem que é condenado a carregar uma pedra às costas acima de uma montanha, e quando chega ao topo da montanha a pedra rola cá para baixo, ele tem que vir outra vez buscá-la, e é a condenação que tem para toda a eternidade andar. O que é que ele fez? Já não lembro o que é que ele fez para ser condenado a isso. Não deve ter feito nada especial. Não, deve-se ter casado ou namorado com uma, Zeus. Uma mulher que o Zeus cobiçava. Deve ter sido certeza uma absoluta dessas, certeza absoluta. E portanto este mito acaba por retratar um bocadinho o que é a nossa vida hoje em dia, que é o trabalho, é o cotidiano, são as mesmas tarefas, as mesmas coisas, e o que o Camus nos faz o desafio é imaginarmos aquele segundo em que a pedra rola e o Sísifo ainda não tem plena consciência que vai ter que ir lá ao fundo buscá-la outra vez. E, portanto, ele acha que esse é um momento revolucionário, é aquele nanosegundo em que ele se sente livre, à esperança. E, aliás, ele diz que o mais importante é nós imaginarmos um Sísifo feliz. Uhum. E esse é o nosso grande desafio hoje em dia. Mas olha que a música para mim é esse nanosegundo. É? É. É. Às vezes uma pessoa tem epifanias até em palco e não sei o quê, que parece que tudo faz sentido e que há ali qualquer coisa grande. E que, mas depois perde-se, não é? Mas eu chego lá, tenho esses momentos através da música. É a minha pedra, é a minha montanha, é a minha libertação. Epá, eu agora vou ver os teus concertos com um aperto mitral, que é... Quer dizer, ela está ali, eu estou-me a divertir, estou a dançar, e assim, ela está tá a sofrer. Está no existencialismo, ela! Ela está a sofrer, horror. Mas não é sofrer, é bom, essa epifania é uma coisa... Esse momento de libertação é ótimo, é para isso que eu vivo. Porque na vida, na nossa vida, no dia-a-dia, é muito raro, há quem encontre. Por isso é que nós devemos sempre fazer alguma coisa que nos faça sentir isso. Para mim é a música, que é essa pequena liberdade, essa pequena sensação de esperança e de paz, um bocadinho de paz, aquela pairar, assim, pairar, levitar, e que a música me dá. E é por isso que eu continuo a fazer, é por esses pequenos e preciosos momentos. E é por isso que é que eu estou feliz em palco, sei que mais cedo ou mais tarde vai acontecer. Yeah. Sabes que é uma coisa que me intriga e que me leva a ler bastante, que é, e é uma questão que tem sido pouco debatida, que é a questão da saúde mental associada sobretudo à música. Hoje podemos estender a outras áreas, ao cinema, à televisão, mas muita música. Que é, uma coisa é vivermos com essa adrenalina e a sensação que somos deuses perante uns milhares de pessoas, porque elas cantam o que tu estás a cantar, se tu disseres levantem o braço, eles levantam. E há ali um... Só quem não passou por um palco e ter muita gente percebe o poder que aquilo tem, inebriante. E eu li... Agora, no último fim de semana, um livro muito interessante, se chama Saída é à Esquerda. É um livro em inglês sobre músicos e o fim do estrelato, o fim da carreira e como é que cada um viveu esse fim, o apagar a luz.
Desde os artistas que só tiveram um sucesso, e o sucesso passa e acabou, até tipos que chegam a uma fase da vida e os fãs desinteressam-se, até tipos que se metem drogas e álcool e destroem a carreira. Como é que eles lidam com isso? É uma coisa que tu pensas que é... que força é preciso ter para separar essa adrenalina, essa sensação de semideus com o cotidiano? Sim. Sim, eu acho que... Bom, para já é preciso tentar ser-se um pouco lúcido. Há uma certa lucidez que é preciso não perder. E, vai, mais uma vez, vai desembocar neste meu gosto por este tipo de livros. Esta lucidez de eu sentir, ok, em palco, tenho as pessoas a cantar comigo, eu vou para ali, elas vão para ali, eu vou para ali, elas vão para ali, sou a líder, digamos assim. Mas depois vou para o quarto hotel e sou a Ana Sofia, sou a filha da minha mãe, sou a mãe da minha filha, sou a mulher do meu marido, tenho vários papéis e sou eu, e existo. Vou ao supermercado, penso no... Não estou agora a fazer o jantar para a minha filha, mas já dei indicação ao Zé que vou fazer um esparguetezinho para ela. Hoje é esparguete, porque ela já comeu, não sei o que, é esta gestão. E portanto, essa é muito importante, de facto, não estender o palco para além do que é o palco. Não vivermos a nossa vida pós-palco como se estivéssemos no palco. Essa adrenalina, tentar estendê-la para a nossa vida quotidiana. Acho que isso é um erro que se paga caro. Por isso é que, se calhar, na música temos muitos exemplos de músicos que depois se meteram nas drogas. Isso também tem a ver com uma certa insegurança, que é preciso ter uma certa loucura para estar em palco, ali exposto, não é? Mas depois tentar manter essa adrenalina, drogas, álcool, alguns, enfim, a busca daquela excitação, penso que poderá explicar um pouquinho. E não achas que há pouca atenção para essas questões da saúde mental, sobretudo quando tens agora muitos miúdos que querem ser artistas, querem ser conhecidos e que não percebem que isso traz um custo, traz uma fatura? Pois, porque isso é muito romantizado e, como eu pensava quando era miúda, que ser famosa ou ter sucesso imediatamente apagaria todos os meus problemas e os meus traumas. Eu achava isso, portanto, os miúdos devem continuar a achar isso, a sociedade acha isso, que é uma maravilha ter sucesso e ter toda a gente ali à nossa disposição a querer fazer tudo por nós. Mas isso não é muito saudável, para a nossa saúde mental não é a melhor coisa do mundo, que isso coloca uma pressão muito grande em nós, e depois, quando esse tempo passa, porque passa sempre, e as pessoas nos começam a abandonar um bocadinho e a ir para o outro, é um grande embate, é um grande choque para quem não está preparado e não está a antever isso. E de facto, ou seja, um músico ou um artista, um performer, alguém que faça do palco de vida, provavelmente já tem ali algumas questões para ir para um palco, para sentir necessidade de ir para um palco, expor-se ao ridículo, expor-se a tanta coisa e a tanta emoção também, noite após noite. Ali, já tem de haver ali qualquer coisa que ele tem de estar a resolver também em si. Se depois, também é muito importante as pessoas de quem nos rodeamos, são aquelas pessoas que nos fazem as vontades todas e que dizem sim a tudo, que somos maravilhosos, é a receita para o desastre. Se são pessoas que estavam lá antes da fama e que continuam connosco e que nós não ostracizamos, estaremos melhor, mas é preciso sempre termos mesmo muito cuidado com a nossa saúde mental, porque há estes testes todos. Serão os testes também de uma pessoa que não tem este trabalho, mas
É exponencial, na verdade. Eu acho que é exponencial porque é muita gente, é muita atenção, é muita exposição e algum poder, sim. E, portanto, quando isso depois também passa, é um embate grande e pode dar para o torto. Já deu muitas vezes. Já, já. Olha, vamos falar agora de uma das coisas que eu mais gosto na vida, que é sono. Daruki Murakami, não o livro, eu é mais o sono na ótica do utilizador. Sim. E este é um livro interessante porque o Murakami o que faz é imaginar uma mulher casada com filhos e que de repente deixa de dormir, deixa de ter sono e começa a ficar acordada dias e dias e dias e a dado momento ela já sente que o facto de estar acordada, aquilo é uma espécie de superpoder, porque ela vê com mais clareza as coisas que as pessoas não veem e depois nós vamos percebendo que se calhar não é bem um superpoder. Não, não é. Diz-me lá, o que é que olha, agradou aqui no Murakami? Olha, já eu adoro a escrita do Murakami, eu adoro estas realidades tão diferentes que ele nos apresenta e que nós acreditamos perfeitamente que aquilo existe e é possível existir. Depois esta coisa da vida dela, a vida monótona, que ela não percebe-se quando ela era mais nova e estudou literatura, que ela imaginava que a sua vida ia ser uma coisa bem mais excitante. Depois lá se casa com o dentista e a sua vida passa assim, a ser ir tirar um curso de literatura não e esperar é, não para é. Ter uma vida excitante é pedir demasiado à vida, não é? Pois, mas quando somos jovens achamos que sim. Mas depois ela, aquela vida, a vida do dia-a-dia com o dentista e com era um filho? É um filho. Um filho. E fica ali naquele ram-ram, digamos. E de repente, as insónias que ela teve durante um tempo na faculdade e que passaram, voltam e não passam mais. E ela recupera esta coisa de ler. Ela passa as noites em branco a ler. Passas a ler a Karenina, não é? Sim. Ela está ali, tem ali uma pancada com a Karenina. Russos, não é? Russos, eu bem digo. E de facto ali aquele mundo que ela constrói de noite, através dos livros que lhe dão isso, mas depois também a privação do sono vai fazer com que ela deixe de conseguir distinguir um bocadinho entre o que é real e o que é o livro, acha que está na maior, está cega. Todos nós, de vez em quando, ficamos inebriados. É. Oh, deixo só aqui uma nota que é importante. Mas o fim é de uma brutalidade. Esse fim, eu fiquei a bater mal com esse fim até hoje. Se tiverem interesse em ler o Anna Karenina, não leiam este livro primeiro porque ele estraga o Anna Karenina. É. Portanto, ficam já avisados. Se forem ler isto, o Anna Karenina... Boa noite. É um spoiler. Grande boa noite, spoiler. Boa noite e um queijo. Ele estraga o livro. Estraga o livro. O Murakami estraga. Estraga o Anna Karenina. Isto diz muito sobre o apreço que eu tenho pelo Murakami. Não gostas? Não. Ai, não! Não. Mas do quê? Dele como escritor ou dele como pessoa? Não gosto dele como escritor. Ai, só tem um livro que eu gosto. Qual é? Porque é diferente de tudo o resto. Ah. Chama-se Underground. E ele fez um livro de não-ficção. Foi depois do acidente, do atentado no metro de Tóquio. Que morrem aquelas pessoas todas por causa daquele culto do... Do Gacharin? Sim. Sona Azara, não sei o quê, e ele vai entrevistar todos os sobreviventes e todos aqueles que cometeram o atentado. E o livro começa primeiro com um retrato, que para nós é absurdo, que é as pessoas a saírem do metro intoxicadas e a caírem mortas para o chão, e à frente está o Ministério da Agricultura, estão os polícias a fazer guarda ao Ministério e não se mexem, porque o lugar deles é fazer segurança ao Ministério. E as pessoas estão a cair para o lado e ele vai contando e aquilo é muito angustiante. E depois é interessante vermos como ele conduz as entrevistas com as vítimas, os sobreviventes e com os tipos que fizeram o ataque e é impressionante. O resto acho assim um bocadinho fonhonhó. É ronhonhó? É. Fogo, o final desse livro de os livros, nada, os livros que escolhemos dizem às vezes mais sobre nós do que sobre quem escreveu os livros. Sobre sono e Japão, Ana Bacalhau escolheu este livro,
eu peguei na mesma premissa, que é sono e Japão, e escolhi A Casa das Belas Adormecidas, que é a história de um bordel onde os senhores de alguma idade vão, e este bordel tem uma coisa curiosa, é que eles entram para o quarto, a menina, que é sempre jovem, está a dormir porque foi drogada, completamente nua, e eles deitam-se, não podem tocar nela, e deitam-se ao lado a dormir, para sonhar ao lado delas. E, portanto, o Kawabata vai criar aqui um universo muito particular, não vou dizer mais porque estragaria o livro, como veem, se disser muito mais, ele é fininho como é, mas é, eu gosto muito de literatura japonesa, porque é sempre muito poética, muito leve, e eles escrevem de uma forma muito, muito bonita, é a forma, é elegante, é extraordinário. E se quiserem começar, este é um belíssimo livro. Esse é também um bom tradutor, não é? Sempre uma panca com que eu fiquei da Faculdade de Letras, que é procurar sempre bons tradutores, porque podem estragar um livro, não é? Sim. E em Portugal, infelizmente, temos poucos a traduzir do japonês. Russo é o Guerra, não é? É, o Filipe e a Nina Guerra. Filipe e a Nina Guerra, exatamente. Traduzido por eles, vocês vão bem servidos sempre. Por fim, das tuas escolhas, temos o livro do Desassossego, do Bernardo Soares, que Bernardo Soares é dos poucos livros que efetivamente se pode pegar, é, não é? Abrir, ler. É tipo Bíblia. Não, mas a Bíblia aqui ainda tem um fio. Tem um fio. Tem um fio. Este não, porque este livro é assim, mas há outros livros do Desassossego que têm uma ordem completamente diferente, porque isto eram textos dispersos e, consoante quem faz a antologia, agrupa-os de, outra, e esse de outras como? Maneiras. É cronológica ou como é? Ou de é do Zenit. Já não me lembro qual foi a ordem que ele escolheu. Mas consoante, o Richard Zenit tem uma estrutura, o Jerónimo Pizarro, que é um outro especialista. É o que eu tenho. É do Pizarro? É o do Pizarro, é cronológico. Pronto. Eles são uma espécie de Porto Benfica do campeonato Fernando Pessoa. Porto Benfica. Andam sempre à torre e à massa a saber qual é que é o melhor. E efetivamente cada um constrói a ordem que quer neste conjunto de textos que são difíceis de classificar. Opa, pois são, por isso é que eu gosto também. É assim, eu pessoa estava um bocadinho indecisa entre o livro do Desassossego e o Banqueiro Anarquista. Também foi assim um momento de mas acabei por escolher o Desassossego, porque acho que o Banqueiro Anarquista é um... Eu aconselho toda a gente a ler, porque realmente é bastante interessante a premissa e o argumento, os argumentos. Mas, pá, o livro do Desassossego é aquele livro que uma pessoa vai e tal, deixa cá ver. É tipo magia. Sim. Deixa cá ver o que é que ele tem para me dizer hoje. Paisagens inúteis como aquelas que dão... Paisagens inúteis como aquelas que dão a volta à chave nas chinesas, partindo da asa e vindo acabar na asa de repente. As chávenas são sempre pequenas, pronto. Está tudo certo, isto está tudo bem. Está tudo sempre bem. Uma pessoa abriste, tem alguma coisa... Abriste-se um ensaio sobre cerâmica. Tendo visto com que lucidez e coerência lógica certos loucos justificam a si próprios e aos outros as suas ideias delirantes, perdi para sempre a segura certeza da lucidez, da minha lucidez. Estás a ver? É isto. Pode-se enquadrar aqui no que foi dito hoje. Isto é incrível. E realmente, enfim, sei lá. E a droga e o álcool eram bons na altura, também ajudava à festa. Este homem. Mas foi, é qualquer foi coisa. Um daqueles livros também que foste lendo aos soluços? Ou, sim. Foi de empreitada? Não foi de empreitada. Fui lendo, sim. Fui lendo aos poucos, com calma, muita calma. Às vezes saltando, depois voltando atrás para ir lendo, consoante me apetecia. E sempre se encontra alguma coisa, é incrível. E várias coisas, passado, se a gente ler a mesma coisa agora, abelha, show, agora e daqui a 10 anos a mesma coisa, vamos encontrar coisas diferentes e é um livro como eu gosto, cheio de... É como aqueles bolinhos chineses no fim das refeições, a gente abre e sai sempre uma coisa. Nos vai inspirar. Sim. Eu fui buscar uma coisa que dialogasse com este livro, estamos a falar de fragmentos, mas às vezes são fragmentos que... O fragmento tem pouco, não é? O homem escrevia que se desenhava. Eu levo a questão do fragmento um bocadinho mais a peito. E então trouxe este escritor argentino, pouco conhecido, chamado António Porcia. Era um dos favoritos do Jorge Luís Borges. E este é o único livro que ele escreveu.
Porquê? Porque ele só escrevia aforismos. E, portanto, pensamentos, uma linha, e foi escrevendo ao longo da vida, um dia juntou tudo e fez um livro, e está aqui tudo. E portanto, este também é daqueles que vocês podem abrir em qualquer lado, e tem aqui uma série de aforismos, e ler uma página deste livro, vocês já vão ter material para andar a mastigar durante uns tempos. Eu escolhi aqui alguns, assim, à sorte, para vocês verem. À sorte. Ok, muito bem. Por exemplo, este eu acho graça, que é: meu Deus, quase nunca acreditei em ti, mas nunca deixei de te amar. Pano para mangas. Não é? Olha, um que bom para ti. O facto de não usares os defeitos não significa que não os tenhas. Tem aqui, por exemplo, tem aqui um bom para mim, que é: uma alma santa não nasce no paraíso, mas no inferno. Olha que, epá, isso é tão verdade. É a minha cara. Isso é tão verdade. O sofrimento, sim, o sofrimento é que cria coisas boas, sim, sim. Olha, e tem aqui outro que diz muito dos dias de hoje, que é: quanto mais compreendo o diferente, mais o diferente é menos diferente. O que é diferente é a incompreensão. Opa, vês? Epá, isto hoje em dia, não é? Não é. Devia ser obrigatório isso, devia ser obrigatória peste para... Talvez se arranjava aqui mais um para ler. Está muito difícil o pessoal perceber. O mundo está muito polarizado, as pessoas estão muito... não gostam de dialogar, não gostam de ouvir coisas diferentes daquelas em que elas acreditam e pensam, confundem opinião com facto, e era muito fixe elas lerem estas coisas que não dão certezas absolutas de nada. Era tão bom. E vou deixar aqui um último, que eu estava a tentar perceber o que escrevi, um último que é para vos inspirar e para abrirmos também aqui um período para duas ou três perguntas. Que é bastante inspirador e positivo. Quem não enche o seu mundo de fantasmas acaba sozinho. Portanto, acho que está tudo dito. É um belíssimo autor, e ainda por cima o livro, no fim, traz uma série de textos escritos por o Jorge Luís Borges, por outros escritores, sobre ele, e que ajuda a perceber quem foi este escritor, e são 1184 aforismos. Portanto, tem aqui para todos os gostos. E com isto, abro aqui espaço para colocarem questões. Alguém quer colocar alguma questão? Força. Aí um microfone que é para nós ouvirmos todos. Olá, Ana. Olá, Cândida. Está ligado? Está? Ok. Ora, eu e a Ana já nos conhecemos há muitos anos. Sei que é pior. Não é nada. Estamos aqui fantásticas e de bem com a vida sempre. Já trocámos muitas ideias, já falámos muito. Efetivamente, nós éramos as duas únicas que eu conhecesse da opinião na altura da pandemia, que achávamos que isto não ia ficar nada bem. Que isto ia mesmo correr muito mal. E tem corrido mal. Tem corrido muito mal. Perdeste a fé na humanidade, Ana? Não. Mas o absurdo é esse, não é? É que uma pessoa sabe que não há esperança, mas tem esperança. É a condição humana. Como diz o Porsche, meu Deus, quase nunca acreditei em ti, mas não deixei de te amar. É isto, é um bocadinho isto. Se transpusemos para a humanidade. Não acredito em ti, mas... que elas ai? Ai! Não perdi. Acho que... nós estamos sempre... Estamos no pior ponto sempre da história, mas a verdade é que a humanidade já passou por alturas piores, melhores também, mas a vida hoje em dia é mais fácil do que era há 20, há 30, há 40, há 100, há 200 anos, em muitos aspectos, ok? Por isso há que relativizar um pouco, portanto, há sempre esse lado do... Por mais mal que haja à nossa volta, basta haver uma pessoa, uma voz boa que a coisa não há de correr assim tão mal. Qual era aquela short story? Quem é que escreveu aquela short story? Saberás? Acho que era de uma cidade em que todos
roubavam uns aos outros. Chegou lá um que era honesto. Mudou-se para essa cidade um que era honesto. Chama-se, é do Mark Twain, e chama-se, eu lembro já do título. Pronto. Nessa cidade em que todos roubavam uns aos outros, e portanto estava, isso era instituído, portanto lá havia essa organização, chegou um tipo para morar nessa cidade que era honesto e não roubava ninguém, e essa sociedade começou a estilhaçar. É o contrário. Eram todos hiper honestos e ele chega lá para provar. Não, mas eu estou a falar. O que é? Eu estou a falar é. Então era é outro. Assim, é outro. Não, eu tinha ideia que não era o Mark Twain. Então, se calhar, essa é uma resposta ao conto do Mark Twain. Mas eu li isso em inglês, portanto, ele deve ser inglês ou americano, que eu lembro-me de falar-se disso nas aulas de inglês. Mas o que eu quero dizer é que, no meio de uma coisa boa, basta haver uma voz má para inquinar, mas no meio de uma coisa má, basta haver uma voz boa e, não é? Acho que o problema está naqueles que não se manifestam, que até poderiam fazer a diferença pelo bem e não se manifestam. E ficam à espera do Godot. Do Godot, tal e qual. Mais perguntas? Alguém queira fazer mais alguma pergunta? Ah, temos ali uma atrás. Gostaria de saber se a Ana costuma ler autores brasileiros ou sul-americanos e se tem algum assim que ela, bom, que ela gosta muito. Eu, por acaso, o livro que eu vou, não é de um autor brasileiro, mas é sul-americano, que eu estou agora a pegar, é do Galeano. Mulheres. E gosto muito. Gosto da literatura, claro que gosto da literatura brasileira e sul-americana. E é muito interessante porque, da mesma forma que da literatura norte-americana, é um novo mundo e o velho mundo. Ok? E há uma literatura do velho mundo e há uma literatura do novo mundo e que me agrada muito, porque é uma forma de ver a vida e de a contar e de a escrever nas diversas línguas, inglês, português, espanhol, diferente daqui da Europa. E da mesma forma que é diferente a literatura, é muito interessante também, eu como músico, quando vou tocar pelo mundo, as reações, a forma como as pessoas sentem a música, também é diferente. E como a entendem, na Europa, quando toco e no final as pessoas vão falar comigo sobre a música, valorizam algumas coisas, depois eu vou ao Brasil cantar, vou ao México cantar, e mesmo aos Estados Unidos, ao Canadá, e aquilo, a conversa e as coisas que as pessoas falam e apontam é diferente, e isso é muito interessante. É muito interessante e é muito importante para nós, para a nossa construção, às vezes, eurocentrista. É muito importante nós sairmos e irmos não só para as Américas, mas para a África, para a Ásia. E meia culpa que, talvez, também culpa da minha formação na Faculdade de Letras. Aquilo, eu ainda sou dos cursos antigos, 5 anos, e era inglês 1, inglês 2, inglês 3, inglês 4, literatura portuguesa 1, 2, 3, 4, literatura inglesa 1, 2, 3, 4, depois tínhamos literatura e cultura norte-americana. E todos mortos. Tudo já tudo completamente. E, de facto, isto foi o que me foi mostrado e, na altura, eu não procurei. Espero que já esteja um bocadinho melhor e que, de facto, se mostre outras coisas e se escolham, para além dos autores homens brancos, provavelmente heterossexuais, haja outra escolha, e europeus, haja uma escolha mais variada para se poder construir e perceber o mundo, e é importante que isso se faça, e foi um exercício que eu fiz um bocadinho mais tarde na minha vida, ir procurar ativamente
esses autores e essa visão do mundo. Não sei se respondi. Pronto. Eu fiz as pazes com a literatura brasileira há pouco tempo. Porque não. Porque o que tu dizes faz sentido e por isso é que os brasileiros foram tão lidos em Portugal até ali ao início dos anos 80. E quem é que eram lidos? O Érico Veríssimo, Jorge Amado, o João Cabral de Melo Neto, João Ubaldo Ribeiro. Porquê? Porque nos falavam do Brasil do interior, o Brasil dos vários estados. E depois, dos anos 80 até há bem pouco tempo, os escritores brasileiros quiseram começar a escrever como num novo mundo. E então começaram, era tudo passado em cidades, eram todos neuróticos, todos com problemas e traições e a tomar comprimidos. Epá, para isso nós também temos cá e não puxa ler a literatura brasileira. E efetivamente houve um fenómeno recente, que foi o Itamar Vieira Júnior, que o autor tarado ganhou o prémio Leia e que de repente vendeu 1 milhão de livros. Porquê? Porque ele voltou a escrever sobre as comunidades do sertão nordestino e realidades que são tão distantes de nós, tão diferentes da nossa, que se tornam muito mais universais. Quando queres ser universal, verdade. Fala da tua rua. Pois, é verdade, isso é verdade. Engraçado isso, o Miguel Araújo diz isso das letras. Quando queres falar de uma árvore nas tuas letras, não falas de uma árvore, fala de um tipo específico de árvore, uma nogueira, que é muito mais... As pessoas vão se relacionar muito mais com isso do que se for uma coisa generalista, não é? Abstrata. E, portanto, é esperar que... Há muitas coisas giras a serem editadas no Brasil que não estão a chegar cá e que vamos esperar que... cheguem, sobretudo mulheres, sim, negras, Conceição Evaristo, se vocês puderem ler, é extraordinária, uma não conheço. Uma escritora que vale muito a pena, brasileira, é contemporânea. É contemporânea? Sim, sim, negra, já veio a Portugal fazer 3 ou 4 sessões e não houve uma alminha que editasse isso em Portugal, e ela é uma referência no Brasil. E portanto é uma pena. E com isto não há mais perguntas, não sei se há mais alguma. Se não houver mais perguntas, Ana, gostei muito deste bocadinho. Obrigada, eu adorei. Epá, quando eu depois de ver os livros que escolheste, quando precisares de alguma, tu liga-me, tu fala comigo, está bem? Está bem, obrigada. Não te deixes enfiar por este universo, isto faz-te mal. Devia ter trazido o Dom Quixote, eu sabia. Quando fores, ao fim de leres meia hora, tu telefonas para a gente se rir um bocado e sair daqui. Está bem, está bem. Olha, gostei muito porque uma das formas giras de conhecermos as pessoas é também percebermos o que é que elas gostam de ler. Sim, sim. E como dizia o Oscar Wilde, a maior parte das pessoas são outras pessoas. E tu, para mim, hoje foste outra pessoa. Não ficavas sozinho num quarto comigo, com um bocado, com muito montes de facas ali. Nem pensar, não fico contigo numa cozinha. Numa cozinha onde haja machados. Nada, zero. Nada, zero, não é? Zero, zero. Pois. Portanto, olha, gostei muito, obrigado. Obrigada. E felicidades agora para este verão, que há sempre muito que trabalhar, muito concerto para dar. E a todos vós, muito obrigado. Obrigada. E a gente volta a se encontrar um dia destes. Boa tarde. Foi um belo primeiro dia de verão.